A procura pela segunda dose da vacina contra a Covid-19 voltou a ser intensa na capital. Desde cedo, teve fila nos 6 postos de saúde que ofereciam reforço da AstraZeneca Oxford, da Coronavac Butantan e da Pfizer. Quem procurou pela primeira dose não conseguiu, já que a aplicação seguia suspensa nesta quarta-feira por causa do estoque reduzido. Mas teve gente que decidiu arriscar a já conhecida xepa da vacina. Essa é a segunda tentativa. Hoje eu vou tentar a sorte de novo. Entre os grupos prioritários da campanha de vacinação estão as pessoas em situação de rua, que também já estão recebendo a primeira dose. Desde o começo do mês, mais de 1.000 aplicações foram feitas na capital gaúcha. E para garantir a imunização desse grupo, uma unidade móvel da Secretaria Municipal de Saúde vai até os locais que elas costumam frequentar, como restaurantes populares, centros de reciclagem e esse CAPS, na região central da capital. Hoje, cerca de 30 pessoas foram recebidas para vacinação e atendimento médico. Porque muitas vezes eles não têm condições de ter um transporte, eles não têm condições de uma passagem. Então lá nós vamos, levamos, oferecemos saúde, oferecemos consultas médicas, oferecemos exames para eles. Dentro da nossa unidade móvel nós temos alguns medicamentos, tá? Só não temos antibióticos, mas nós temos medicamentos que eles consultam, nós damos a receita e nós já damos o medicamento para eles. A imunização das pessoas em situação de rua na capital é feita tanto nas unidades de saúde quanto na unidade móvel. A imunização deste público será realizada até que terminem as doses destinadas a ele. A prefeitura não possui um levantamento exato do número de moradores de rua, mas estima que sejam entre 2 e 4 mil. Pessoas que são invisíveis para muitos, mas que têm um lugar especial na rotina de quem batalha contra o vírus. Eu as trato com carinho, com respeito, as trato exatamente de forma que eu gostaria de ser tratada, independente do estabelecimento.